carry. Didn't. Oh, so we got a play. Nope. Nope. Wrapped in tears. Oh, okay.
Ah. Bloqueio. Ah. Bloqueio faz assim, ó. Não tem que olhar. Tem que olhar, pô. Parece mesmo, mesmo. Thank you.
Cara, em vez de dar um peixinho pra pegar a tua bola com a mão, não, ele vai dar com o pé. Ela bota ele de volta. Five 18.